Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Rebuild aqui no canal. O time da vez é o Oklahoma City Thunder. Antes de mais nada, eu quero dizer pra vocês aí que algumas pessoas estão levando a palavra Rebuild muito a sério. Não quer dizer que quando eu vou fazer um Rebuild do time, eu vou trocar todo mundo e trocar todo mundo por escolha de draft. Não é necessariamente a palavra Rebuild no significado puro dela, tá? É que fica mais fácil pra comunidade do 2K aí entender que a gente vai tentar trazer um título pra tal franquia que eu escolher, no caso desse vídeo, que foi o Oklahoma City Thunder. Então, só pra vocês entenderem aí algumas pessoas, tá? Algumas, a maioria entendeu, obviamente, mas algumas não entenderam. Então, não é necessariamente que eu vou trocar todo mundo. Ainda mais no caso do Oklahoma City Thunder, que nós temos aí jogadores bem promissores, como o caso do Shai Gilgeous-Alexander, o Josh Giddey, que veio nesse último draft, o Dortz, Darius Bazley, enfim, sem falar também que nós temos uma porrada de escolhas de draft. Eu nem consigo ver aqui. Ah, viu o Pix aqui, ó. Nós temos muitas escolhas de draft. Então vamos tentar reconstruir aqui, tentar trazer um título para a franquia do Oklahoma City Thunder utilizando essas escolhas de draft. Mas não quer dizer que eu também vou selecionar todos os jogadores, trazer todos os jogadores de todos os draft. Não vai ser por esse caminho. Vai chegar uma hora que eu vou ter que tomar decisão de alguns jogadores, principalmente de renovação de contrato e tal. E aí eu acho que vai ficar bem interessante. Então vamos começar logo esse rebuild. Jogadores que se aposentaram, vocês já estão ligados, né? Sempre o Varejão se aposentando. Greg Popovich se aposentou também. Vamos deixá-lo ir. Aqui vamos passar. Agora chegou uma hora muito importante para nós. Alguns times essa hora vai ser muito importante, né? Principalmente agora com o Oklahoma City Thunder, que é a loteria do draft. A 2K tem suas falhas como jogo, várias inclusive. Eles não atualizaram aqui para Current Gen o Start Today. O que que significa isso? Que eles têm um modo lá que eles começam a partir do momento real da temporada. Então, no caso lá, a gente está na final da Conferência Leste e na final da Conferência Oeste. Então, tem um modo lá que você já começa ali a partir daquele ponto e você pode avançar as temporadas a partir dali. Acho que acontece que na Current Gen não atualizou mais, simplesmente deixou de lado e a gente está sem time dos playoffs lá, não dá para avançar a temporada, então o modo está totalmente bugado. Então, infelizmente, a loteria do draft que já aconteceu, o Oklahoma City Thunder está com a segunda escolha. No caso aqui, a gente ficou com a 7. A gente tem mais uma escolha ali, só que está fora da loteria nesse momento. Vamos ver se a gente tem sorte aqui, né, cara? De pular aqui nessa... Sorte? Come on, man! Oh my god! Ok. Ficamos com a primeira escolha. Simples assim. Simples assim. Melhor ainda. Melhor ainda. Então nós temos a primeira escolha desse draft. E nós temos ali também a 15ª via Phoenix. E temos também a 19ª via Los Angeles Clippers. Porra, beleza. Não tenho do que reclamar, não. A 2K me recompensou legal aqui agora, né? Steph signing. O Mark Danô, que eu quero manter ainda, né, cara? Vamos dar uma temporada... Inclusive, ele tem stats muito bons aqui no 2K. Olha lá, ele é A menos de ataque, B mais de defesa e B de potencial. Ele vai ficar aqui com certeza. Precisamos contratar um bom scout. Vamos trazer esse Cuba Gooding, que tem A e A. Vamos trazer ele, né, cara? É o melhor head scout, ainda mais que a gente vai precisar de um bom head scout. Nosso treinador é bom, ele é A, então a gente, pela primeira vez aqui nos rebuilds, a gente vai precisar demitir nosso treinador. Um assistente de GM que, como eu sempre falo pra vocês aqui, não interessa muito, porque não é que nem um mais GM, sim, que a gente precisa do nosso assistente. Então vamos contratar aqui os dois. Beleza, temos um ótimo scout, vamos manter aqui o Mark Danô, nosso assistente Mike Wills também. E vamos avançar. Lembrando que a gente está usando as classes de draft real, tá? Então a gente vai ter o que? O Chad Holmgren, Jabari Smith, Jaden Ivey. Enfim, todos os jogadores aí desse draft estarão aqui. Então vamos direto para a noite do draft. Nós temos aí a primeira escolha, teremos a honra de escolher primeiro. E o jogador que eu tenho em mente, que é o jogador que na minha opinião faz mais sentido para o Oklahoma City Thunder, é o Jabari Smith, que é um jogador que consegue espaçar bem a quadra, é atlético. Não que o Chet Holmgren e o Paolo Banchero não sejam bons jogadores, não me entendam errado, mas eu acho que para o Oklahoma City Thunder faz mais sentido a gente ter um cara ali que espace a quadra ali com mais qualidade para o Shai Gilgeous-Alexander, porque a gente, eu tô contando ali que o Shai Gilgeous vai fazer aquelas infiltrações, ele vai poder jogar para fora ali e vai estar Jabari Smith espaçando a quadra. No 2K talvez, né, não funcione dessa maneira, que vocês sabem como é que é a simulação do 2K. Mas eu acho que, na minha opinião, o jogador que faz mais sentido aqui com a primeira escolha para o Oklahoma é o Jabari Smith de Auburn. Com a 15ª escolha, nós temos vários jogadores. O Dyson Daniels, cara, na vida real eu tô torcendo muito para que caia pro Knicks. No nosso caso, caiu aqui pro Oklahoma, mas
Eu tô pensando, a gente tem muitos jogadores nessa posição de PG e SG, né, cara? Pra Smallford, a gente tem quem, cara? Vamos dar uma analisada legal aqui no time. Eu não consigo ver o meu time? Interessante, né, 2K? Eu não consigo ver meu time agora. Que bom, né? Mas eu tô pensando, a gente tem o Ludort ali na posição de SG, SF. Cara, um cara como o Ousmane Dieng, que defende e consegue espaçar a quadra, também é interessante, né, cara? Ele pode jogar tanto de PF, como de Malford, como de SG também. Tem o JD Davidson, também é muito interessante, cara. Que a gente não tem um jogador consolidado nessa posição de PG reserva, né? Tem o Tio Melodon ali, mas eu não sei se eu vou manter ele no futuro ou não. Tem o Dyson Daniels, que pode jogar de PG também. Cara, é difícil com essa escolha, hein? Mas eu acho que aqui com a 15ª eu vou escolher o Ousmane Dieng, viu? Ou será que eu torço pra que o Ousmane Dieng caia pra nós? Pode ser uma boa também, né, cara? A gente podia escolher, tipo, o Dyson Daniels aqui. Ou então o próprio JD Davidson. Não, vamos torcer então pro JD Davidson cair pra nós lá à tarde, né? Ali na escolha 20 e pouco que a gente tem. Não sei se vai dar certo isso, mas vamos escolher o Ousmane Dieng primeiro. E com a 19ª escolha, vamos ver se ele vai estar aqui. Cara, eu não acredito que ele foi escolhido, sério? Os dois foram escolhidos, quem escolheu ele? É, o Dyson Daniels foi pro Nuggets e o JD Davidson foi pro Mavericks. Pô, não acredito nisso, cara. Os dois jogadores que eu queria. Então sobrou pra essa posição de PG reserva o Kennedy Chandler, que a característica dele é shooter mesmo, ele chuta. Então aqui o ceiling dele, o teto dele é o Ricky Rubio, o floor dele é o Brandon Jennings, enfim, mas aqui do 2K não dá pra confiar muito, né, cara? E o Kennedy Chandler é um PG de qualidade aí pra vir do banco, né? Não é um cara que a gente vai construir a franquia e volta, mas acho que pra vir do banco ele vai ser bem serviçal aí, então vamos escolher o Kennedy Chandler com a 20ª escolha desse draft. Então aí acabou, tivemos essas três escolhas, Jabari Smith overall 84, Chet Holmgren overall 84, achei meio exagerado dessa classe, mas tudo bem, né? Já temos um jogador muito bom pra chegar nessa temporada. O Ousmane Dieng é overall 76, então já vai entrar na nossa rotação também. E o Kennedy Chandler é overall 73, vamos ver como é que ele vai desenvolver também. Rookie signings, obviamente, vamos assinar com os três. Team player options, temos o Isaiah Roby, vamos trazer de volta. Derek Favors aceitou sua player option, então ele vai voltar por esses 10 milhões. Kenrich Williams vai voltar, também um jogador que eu quero, principalmente por 2 milhões. Muscala por 3,5 milhões, vamos trazer de volta, assim como esse... por 1 milhão, o que que custa, né? Vamos trazer o cara de volta mesmo, 1 milhão no 2K, né? Pouca coisa, né? Kyrie Irving declinou sua player option, Bradley Beal também, mas a gente tem que ter uma noção que é o seguinte, né, cara? Oklahoma não é um destino de free agents, tá? Então a gente principalmente vai tentar reconstruir através do draft, mas lá na frente, como eu falei, a gente pode chegar um momento que a gente vai tentar fazer uma troca mais agressiva, principalmente tendo vários bons jogadores aí, né? Então vamos trazer esses dois caras ali no qualifying offer, a gente tem alguém no Bird Rights, não temos ninguém. E nós temos um cap hold ali de 2 milhões. Então a gente tem algum espaço para trazer jogadores, mas dá uma olhada no elenco primeiro, né? Que nós temos aqui de PG agora. O Tio Melodon, o Ty Jerome e o Kennedy Chandler, que eu quero dar minutos, na verdade, para o Kennedy Chandler. Eu quero desenvolver ele. Na posição de shooting guard, nós temos o Josh Giddey e o Trey Mann. Muito bom. Na posição de SF agora, nós temos o Ludort e aí o Ousmane Dieng. Por isso que eu falei que era interessante a gente trazer realmente um Smallford, então meu conhecimento estava certo. Para PF agora temos o Jabari Smith e o Darius Bazley, além do Pokusevski. E nós temos na posição de center o Isaiah Roby, Derek Favors, Robinson Earl e o Mike Muscala. Essa posição de center a gente precisa melhorar, né, cara? O Jabari Smith pode jogar de center, mas eu não sei se eu quero o Jabari Smith jogando de center, cara. Mas já como é o 2K, vamos fazer um experimento, né, cara? Vamos colocar... Não, eu não preciso mudar a posição dele, na verdade. Vamos colocar o Jabari Smith de center. Então a gente não precisa trazer um center, né? Vamos testar isso. Eu não penso também em competir já nessa temporada. Então vamos passar aqui pela Free Agents. Não vamos trazer ninguém. De nome, assim, de grande nome, né? Player Progression. Cheguei dos Alexander, subiu só a bola de 3 pontos. Achei até que ele já ia chegar pro clube dos overall 90, mas não. Josh Giddey subiu pro overall 82, muito bom. Jabari Smith acabou de chegar, né? Então, overall 84. Trey Mann subiu pra 78. O Ludort caiu 2. Hit, ok? Ele tem 23 anos, cara. Já tá decaindo o overall dele. Darius Bazley decaiu também. Isaiah Roby... É por isso que eu tô falando, vai chegar uma hora que a gente vai ter que decidir alguns jogadores que vão ficar ou não no elenco, né? Enfim, vai chegar uma hora que eu acho que a gente vai ter muito jogador jovem, a gente vai ter que tomar uma decisão, né? E agora chegou a hora dos training camps, que a gente vai usar muito. Temp Potential, vamos usar aqui um Temp Potential no Trey Mann, que eu acho um jogador que vai ser muito importante no futuro.
Vamos ver aqui o Darius Baze. Eu também quero, quero que seja um jogador que melhore aí. E vamos colocar um também no nosso PG que eu trouxe. Cadê? O Kennedy Chandler. Potencial a menos pra ele já, hein? E vamos avançar aqui pra próxima temporada. Ih, eu tenho que trazer... Eu tenho que trazer só 15 jogadores. E eu tô com 20 no time. Oh, shit. Tá, então vamos dispensar esse Vit Kregis. Ou Melvin Fraser, podemos dispensar aqui, né? Como tem 26 anos, é um jogador mais velho. Ó, o Charlotte Jones quer dar uma escolha de primeiro round. Acho que não é necessário uma escolha de primeiro round, viu? Calma lá. O Hornets, esses dois jogadores até fariam sentido, né? Jogadores com característica pra ajudar o time na, já. Com Derek Favors e Kermit Williams por duas escolhas de primeiro round, acho que seria interessante. De segundo round, quero dizer. Acho que seria interessante. Então vamos mandar esses dois jogadores lá pro Charlotte Hornets, beleza? Conseguimos mais escolhas de draft. Então nesse momento a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. A gente tem mais ainda, meu Deus. Bom, então vamos tentar trocar aqui o Mike Muscala, que também é um jogador que tem valor, né, cara? Que o Cleveland Cavaliers... Não, o Cleveland Cavaliers não faz sentido. Mandar mais um center pra eles. Ah, o Phoenix Suns, né? O Phoenix Suns, se não me engano, já chegou a ter o Mike Muscala mesmo, né? Então vamos pegar uma escolha de segundo round aqui deles também, porque o Mike Muscala não vale uma escolha de primeiro round, com certeza. Então se livramos também do Mike Muscala. E agora... Será que dá agora? Pra gente avançar pra próxima temporada? Agora deu. Beleza, conseguimos. Então vamos dar uma olhada na nossa rotação. Vários jogadores merecem minutos, né? Mas eu não vou usar 13 homens na rotação, não. É, Shai Alexander, Josh Giddey, Lu Dort, Jabari Smith. Nosso center é o Jeremiah Robinson. Eu quero aquilo que eu falei, né? Eu quero testar o Jabari Smith de center. Vamos testar o Jabari Smith de center. E colocar o Darius Baze aqui. Então aí vindo do banco, Trey Mann, que eu gosto, vindo do banco, pode ser. Pouco Savage, Robinson Ward, Tio Melodon. Aí eu não queria que fosse o Tio Melodon, aqui eu queria que fosse o Kennedy Chandler, que eu prefiro, quero desenvolver o Kennedy Chandler. Ousmane Dieng, tinha que ganhar mais minutos, hein, cara. Tinha que ganhar mais minutos aqui alguns jogadores. Aquilo que eu falei, a gente vai ter que tomar uma decisão logo, né, de jogadores que vão ficar no elenco ou não. Então não vai ter minutos nesse momento. Isaiah Roby, o Aaron Wiggins, o Lindy Walters, Ty Jerome e o Tio Melodon. Eu vou mandar pra D-League aqui. Que momento? O Lindy Waters. Eu posso? Posso mandar ele pra D-League. E vamos mandar também. Acho que dá pra esperar, né? Vamos deixar assim. Vamos mandar só um. Mandar só um pra D-League nesse momento. System Proficiency, a gente vai usar o Balanced. Vai ser esse. O jeito melhor é o Balanced. Então vamos manter o Balanced. Não favorece muito ali o Darius Baze, mas favorece mais os outros jogadores. Cara, vejo vocês lá na Trade Deadline. Vamos ver como é que o time vai render, né, cara? Pode ser que a gente já surpreenda nessa temporada, mas eu, sinceramente, que escolhas de draft a gente tem nesse ano? Pra times que a gente ficar de olho, né? A gente tem desse ano o do Pistons. Caraca, boa. Do Wizards. Mas isso aqui deve ser protegido, não é possível. Do Wizards, do Miami Heat, do Clippers, do Nuggets, do Wizards. Meu Deus, a gente tem muita escolha. Caraca, muito tempo pra gente ficar de olho, então vamos lá até a Trade Deadline. Estamos aqui próximos da Trade Deadline, nosso time está com 13 vitórias e 41 derrotas. Maravilha, né? Nunca pensei que eu ia dizer isso, mas é muito bom perder jogos. Nós estamos em último na Conferência Oeste, então teremos mais uma boa escolha nesse próximo draft. Vou atualizar vocês aqui no próprio Mock Draft. É, nós temos a primeira escolha, então, que tá ali aparecendo o Clippers, mas vai vir pra nós. Então a gente tá projetado pra escolher o Victor Wembanyama, justamente na posição que a gente precisa, posição de center. Número 3 também temos a nossa escolha. Scoot Henderson ali tá projetado pra ser nosso. E nós temos também a do Denver Nuggets, que não tá indo muito bem nessa temporada. E no momento é a 8ª escolha que nos favorece. Também temos a 11ª, que é do Clippers também. Jesus, cara. Jesus. Temos muita escolha. Temos a 26ª também. Vamos ver o que a gente vai aprontar agora nessa próxima off-season, viu? Dá pra gente pensar em algumas coisas. Vou mostrar pra vocês também os stats do momento, né? Do time, do nosso jogador. Shai Alexander tá com média de 20 pontos por jogo. Um aproveitamento decente. O Jabari Smith tá com 18 pontos, sendo o nosso center. Muito bom, tá desempenhando bem, ainda com 8 rebotes por jogo. Trey Mann vem do banco com 13 pontos por jogo. Josh Giddey com 10. Darius Baze com 9. Lu Dort com 9. Ousmane Dieng com 8 na sua primeira temporada também. Tá desempenhando decentemente, vai. Tá com bom aproveitamento. Pouco Savage com 7. E o Kennedy Chandler tá aqui, ó, com 5 pontos por jogo de média. Bom aproveitamento também. Então, nossos rookies estão desempenhando bem.
Vejo vocês lá no final da temporada regular. Fim da temporada regular, Nikola Jokic MVP, com média aí de triplo-duplo praticamente. Chet Holmgren foi o Rookie of the Year com 20 pontos, 7 rebotes e 4 assistências por jogo. Ben Simmons foi o sexto homem. Giannis, defensor do ano. Jamoran Most Improved. Agora ele ganhou. Quer dizer, ele já ganhou agora nesse último ano. Ele ganhou de novo, né? Pera aí. É porque na última temporada que eu tive que simular, no caso que não era temporada real, ele não ganhou. E agora ele ganhou. Foi pra 30 pontos de média. Caraca. Chris Finch, coach do ano. E Nikola Jokic aí volta aqui pro MVP. Primeiro time da NBA. Agora, esse aqui que nos interessa. All Rookie First Team, Chet Holmgren. Teve o Jalen Duren aqui no Pistons. Jabari Smith foi nosso também, primeira escolha. Então tá aqui no primeiro time da NBA. Tinha que estar, né? Pelo menos, pelo amor de Deus, né? Adrian Griffin, Jaden Ivey no segundo time. É isso, né? Os playoffs, vamos ver quem que vai ganhar. O Magic, ele já apareceu como oitavo na Conferência Leste, então já tá indo pros playoffs aí o Magic de novo. O Pacers foi o primeiro time, agora que eu percebi isso também, que bizarro. E o Pelicans, como sempre bugado, ganhou o título da NBA com o Zion Williamson Finals MVP. Jogadores que se aposentaram nessa temporada: Carmelo Anthony, Dwight Howard, Rudy Gay, Rajon Rondo. Vários nomes conhecidos aí se aposentaram. Hall da Fama, Carmelo Anthony, Dwight Howard. Camisas aposentadas. Loteria do draft, novamente nos interessa. Estamos aí com a primeira escolha projetada. E nós temos também ali a nona e a 14ª que eu falei pra vocês. Passar, esquipar. Ficamos com a primeira escolha. Ficamos com que mais escolhas aqui? Tem algumas que tem proteções ali, né, cara? A do Clippers voltou pra eles? O jeito do Clippers voltou pra eles. Não sei se era pra voltar. A nossa ali, a 14ª e a 17ª também. Bom, vamos respeitar o que a 2K decidiu aqui. Eu acho que o cara do Clippers era pra vir pra nós, hein? Mas enfim. E ali a 14ª e a 17ª, beleza. Steph Sine, vamos trazer de volta o Mark Dino. Vamos trazer ele de volta, claro. Não seria justo eu mandar ele embora agora. Ainda mais porque ele não teve um time tão competitivo nas mãos ainda, né? Beleza, comissão técnica trouxemos de volta e vamos direto pro draft, né, cara? Que o jogador que nos interessa justamente é a primeira escolha do draft, que é o Victor Wembanyama. É a posição de center, que é justamente o que a gente tá precisando. Então vamos escolher aqui o Victor Wembanyama com a primeira escolha. E aí a gente pode mover o Jabari Smith pra posição 4, que é de origem dele. 14ª escolha. Aí agora, essa classe de draft, eu realmente não sei absolutamente nada, né, cara? Vamos pegar os melhores jogadores disponíveis. Tem esse Harrison Ingram, posição de SG. Comparação dele é o Peja Stojakovic, então um chutador decente. Tem o Shaquille O'Neal aqui também, filho do Shaq. Tem o Sharif O'Neal, os dois estão na mesma classe, cara. Acho que não era para os dois estar na mesma classe. Enfim, né? Tem o Sharif O'Neal, mas eu vou trazer, acho que esse Harrison Ingram mesmo, que parece ser o melhor de Stanford para a posição de SG. Nós temos também agora a 17ª, cara. Acho que a gente já pode começar de pensar de trocar essas escolhas, né, cara? Vamos pensar o seguinte. Bom, eu poupei aqui um tempo do vídeo de vocês porque eu troquei todas as nossas escolhas de segundo round por futuras escolhas de segundo round lá na frente. Troquei com o Lakers, troquei com o Phoenix, enfim, fiz umas trocas ali pra gente ter escolhas só lá na frente de segundo round, porque não nos interessa. E nossas escolhas de primeiro round eu fiz todas, tá? Vou mostrar aqui pra vocês no Rookie Signing. Então, o Victor Wembanyama, que é foi a nossa primeira escolha. Trouxe aqui o Harrison Ingram, que vocês viram. Trouxe também o Shaquille O'Neal e o Bediako, para ser esses dois jogadores que a gente pegou aqui de final de primeiro round. Vamos ver se algum deles vai desenvolver mais ou não. Então, vou arriscar aqui com eles. Team Player Option, vamos trazer, obviamente, todos, né, cara? O Jeremiah Robinson Earl, por 1 milhão, vamos trazer de volta. Aaron Wiggins, como é que ele foi na última? Pô, cara... Alguns jogadores que eu tenho que pensar se eu vou trazer de volta ou não, né? É um detalhe muito importante. Enfim, mas pode ser para futura troca, alguma coisa do tipo, né? Pode ser de valor. Então vamos manter, vamos trazer eles mesmo. Qualifying Offers. Tá, Jerome, eu não vou renovar com ele. A gente tem muito jogador nessa posição de PG, SG. Não vou renovar com o Ty Jerome. O Lindy Waters, 25 anos. Eu acho que eu vou trazer... A gente vê se a gente consegue envolver numa troca. O Darius Bazley, com certeza, tá? Moratorium Period, então. Estamos aqui... Ah, a gente tem alguns jogadores agora, né? Que a gente tem que pensar se vai trazer ou não. Ludotz, cara, não evoluiu tanto, né? Vamos dar uma olhada no elenco. A gente tem o Shai Alexander, Tio Melody, o Kennedy Chandler, que já subiu para o overall 78. Ele vai ser o nosso reserva nessa temporada. Josh Giddey, Trey Mann. Ainda trouxemos o Harrison Ingram, Shaquille O'Neal. Osmane Dieng e Aaron Wiggins.
a gente precisa de um SF aqui, né, cara? Ou não, né? Vamos ver. Jabari Smith, pouco Sevski, o Victor Abaniama, e a gente precisa de center aqui também. Pra Smalfoa de reserva, um cara como Cameron Reddish seria legal, hein, cara? DeAndre Hunter tá aqui também, ó. E é mais barato, né, cara? O DeAndre Hunter é mais defensivo, chuta bem de três. Vamos começar a tentar melhorar o time, né, cara? Pô, esse é o objetivo do vídeo, de trazer um título pro Oklahoma. Então já vamos começar a pensar aqui no elenco mesmo, né? Vitorioso. Acho que o DeAndre Hunter seria esse cara pra posição de SF. Center reserva. Nós temos o Miles Turner aqui, cara. Valenciunas, André Drummond. Bom, um cara como o Miles Turner, pra vir do banco. Ou então nessa primeira temporada ele até pode ser o titular e o Abaniama vir do banco. Seria interessante, né, cara? Vamos tentar trazer o Miles Turner, trazer essa defesa também. Vamos oferecer aqui... vamos ver se a gente consegue um pouquinho menos aqui pro Miles Turner. Tipo, 20 milhões, 3 anos. Vamos avançar aqui. Ty Jerome declinar, obviamente. O DeAndre Hunter... Eu quero o DeAndre Hunter, não posso? Ah, vai ser over the cap, cara. Putz, eu vou ter que renunciar contrato e um monte de gente aqui, mano. Então, pera aí, vamos com calma, vamos com calma. Bom, eu vou ter que recusar então do Miles Turner. Vai dar pra gente trazer o DeAndre Hunter. Então nós vamos fazer isso, que daí a gente consegue manter do Lu Dort aqui de momento e do Darius Baisley. A gente pode renunciar aqui do Isaiah Roby, que realmente não vai nos interessar. Ele não vai ter muitos minutos nessa temporada. Então vamos renunciar dele aqui, vamos trazer o DeAndre Hunter. E eles deram match na oferta. Era uma possibilidade, já que ele era restrito, né? Era uma possibilidade bem grande. Então vamos tentar o Cameron Reddish, que era o segundo jogador que eu tinha em mente. Vamos oferecer um pouquinho mais, né, cara? Pra ver se eles não vão dar match, então, nessa oferta. Subir aqui para uns 75. Vamos ver. Esse contrato é alto até pro Reddish, né? Vai ter que renunciar o contrato de todo mundo. Mas acho que vale a pena, porque o Cameron Reddish é overall 80, tem 23 anos. O Lu Dort se manteve overall 76. No 2K ele não ganha muito amor, não. Ele se manteve overall 76. O Darius Baisley, não dá pra manter ele, infelizmente. Então a gente vai ter que fazer algumas opções. Ele ficou overall 75, o Darius Baisley também. Então vamos trazer o Cameron Reddish. Vamos passar aqui pra esse período de moratório. Vamos dar uma olhada no elenco de novo. Então chega o Alexander, Kennedy Chandler, Josh Giddey, Trey Mann, Ousmane Dieng, Cameron Reddish. Ainda tem o Aaron Wiggins aqui. Jabari Smith e Poku Sevski. Victor Abaniama, a gente precisa de um center urgentemente, né? Um center reserva ali. Nerlens Noel é conhecido como um dos melhores center reserva da NBA. Então vamos tentar trazer o Nerlens Noel. Aceita, por favor. Obrigado. Pra PF ali também a gente podia trazer um PF reserva. Tipo... George Niang. PJ Tucker. Bom, veterano PJ Tucker, mas acho que vai decair muito o overall do PJ Tucker. Vamos trazer um cara como Javonte Green, então. Opa, tem que ser o mínimo Javonte Green. Aí, beleza. Então isso, essa foi nossa off-season. Vamos para o Player Progression. Chega de Alexander, caiu de overall. Dá pra entender, 2K? Não dá, velho. Caiu de overall, overall 87. Jabari Smith subiu pra 85. Victor Abaniama, 83, acabou de chegar, né? Josh Giddey, 82. Ousmane Dieng subiu pra overall 80. Cameron Reddish, 80. Tio Melo subiu 3. Trey Mann se manteve. Kennedy Chandler subiu 5. Nerlens Noel subiu também de overall. Caiu aqui o Javonte Green. Vamos baixar a próxima classe do draft. Agora é a de 2024. Beleza, essa, se não me engano, é a do Mike Williams. Untapped Potential novamente, né, cara? Vamos colocar um Untapped Potential aqui no Ousmane Dieng. E um Untapped Potential também no Kennedy, Chandler de novo. Acho que é interessante. Ó, de novo eu tô com mais jogadores, cara. De novo. Vamos dar uma olhada aqui. Bom, então vamos ter que se livrar aqui do Javonte Green, infelizmente. Será que vai ter esse Charles Biaco? A gente vai ter que se livrar dele? Será que eu não consigo agora avançar? Cara, eu sem querer botei automaticamente. Eles devem ser livrados do overall 71. Opções têm que ser feitas, né, cara? Então, nesse momento, a gente tem o Shaggy Alexander, Josh Giddey, Cameron Reddish, Jabari Smith, Victor Abaniama. Pô, quinteto titular muito bom. Ousmane Dieng vindo do banco, Tio Melodon, Trey Mann, Kennedy... Não, aí, calma lá. Vamos diminuir essa rotação aqui. Vamos colocar uns 9 homens. Deixa eu pensar aqui. Tem que ser 10. Pelo menos 10 aqui pra esse time. Me dá esses minutos pro Poku Sevski. Então, chega de Alexander, Josh Giddey, Cameron Reddish, Jabari Smith, Victor Abaniama, Ousmane Dieng, Poku Sevski, Trey Mann. Acho que até o Trey Mann pode ganhar esses minutos aqui do Poku Sevski, Kennedy Chandler e Nerlens Noel. Tá o Tio Melo aqui. Cara, será que a gente já pensa em alguma possível troca aí? Uma troca meio impactante? Pensar aí, né, cara? Um splashzinho aí pra fazer já pra essa temporada. Já que a gente tem o Abaniama overall 83, o Jabari Smith overall 85. A gente já pode pensar em melhorar esse time pra agora, né? Eu vou tentar trocar pelo Devin Booker. Devin Booker pode jogar de small forward, sim. Ele tem altura pra isso. A gente não precisaria mexer na posição do Josh Giddey.
Cara, eu acho que é um jogador bem trocável, sinceramente, aqui. Dá pra gente conseguir uma trocazinha aqui com o Phoenix Suns. A gente mandaria, por exemplo, o Harrison Ingram, que é o nosso SG que a gente draftou nessa temporada. O Tio Melandon, que, como eu falei, eu preciso me livrar de alguns PGs agora, e como eu prefiro o nosso outro PG, eu vou trocar o Tio Melandon, mandar uma escolha de draft. Acho que até pode ser duas aqui para o Phoenix Suns. A gente poderia mandar aqui uma do 76ers aqui de 2025, que deve ter valor. Duas escolhas altas, assim, do mesmo ano, cara. Pô, tô indeciso. Eu não sei o que é justo, o que é não aqui, o que não é tão justo. Vamos tentar duas escolhas, vamos ver se eles vão aceitar. Aceitaram! Beleza. Temos agora Devin Booker no time, que é aquilo que eu falei. Eu quero fazer isso aqui, cara. Quero colocar o Devin Booker como nosso small forward, beleza? Aí o Cameron Reddish vem do banco, aí fica Shai Alexander, Josh Giddey. É, quem é mais alto? Josh Giddey tem 2,03 metros, o Devin Booker 1,96 metros. Pô, na teoria o Josh Giddey podia ser o nosso small forward, né? O Josh Giddey poderia ser o nosso small forward de criação. Mas é como o Devin Booker é um cara mais de catch and shoot, acho que faria mais sentido ele ser o nosso small forward. Faria mais sentido. Então, Shai Alexander, Josh Giddey, Devin Booker, Jabari Smith e Victor Wembanyama, Cameron Reddish, Ousmane Dieng tá aqui. Ok, Trey Mann, Kennedy Chandler e Nerlens Noel. Bom, acho que é isso, né, cara? De momento é isso. Tem um pouco certo que agora ficou fora da rotação. E talvez não precise ficar fora da rotação. É, talvez ele vai precisar ficar assim, porque o Ousmane Dieng pode ser power forward também. Então é isso, pessoal. Vejo vocês lá na trade deadline. Aliás, antes, né? Dá uma olhada aqui no System Proficiency. Tá, o balance tá quase quatro estrelas, né, cara? Vocês falaram muito do System Proficiency aí também, mas o melhor de momento, vamos ver. 7 Seconds é bom, hein, cara? Olha só o 7 Seconds. O Balanced mesmo. Não tá tanta diferença do Balanced não, né? Acho que eu vou manter o Balanced e eu vejo vocês lá na Trade Deadline. All-Star Weekend, nós temos 26 vitórias e 28 derrotas, mas uma temporada melhor. É, claro que ainda não está nos padrões que a gente espera aí de uma temporada dominante, mas a gente já está bem melhor. Então tá aí o draft do All-Star, né? Não deixa de ser. Mas nós temos algum representante nosso, cara? Ninguém. O Chetcham Green tá ali, o Cade Cunningham já apareceu também. Mas nenhum do nosso time. Vou mostrar os stats aqui pra vocês. Tá o Devin Booker com quase 20 pontos por jogo. O Shai Alexander caiu pra 16 pontos por jogo, né, cara? Ele não tá marcando tantos pontos assim, né? O Victor Wembanyama tem 15 pontos. É que tá bem... Tem bastante talento no time, né? Então tá bem dividida a pontuação. Jabari Smith tem 15, o Wembanyama tem 15, Cameron Reddish tem 13 vindo do banco, os Ousmane Dieng tem 10, Josh Giddey tem 10, Trey Mann tem 10, caraca! Kennedy Chandler tem 4, e Nerlens Noel aqui vindo do banco com um pontinho por jogo só. Nós estamos indo pros playoffs nesse momento. Bom, estamos no play-in, né? Estamos aqui em sétimo, então vejo vocês lá no final da temporada. Bom, nossa segunda metade de temporada foi horrorosa. 35 vitórias e 47 derrotas terminamos. Jokic MVP. Wembanyama ganhou aí como Rookie of the Year. Ben Simmons, sexto homem. Giannis, defensor do ano. James Bucknight, jogador que mais evoluiu ali no Hornets. Billy Donovan, coach do ano. Daí o primeiro time da NBA, segundo time da NBA, terceiro time da NBA. Apareceu já o Chet Holmgren aqui. Primeiro time defensivo, o do Rookies aqui. Aparece, obviamente, o Victor Wembanyama em primeiro aqui. E a gente teve mais alguém? Não, né? Porque a gente trocou também, né? Bom, não apareceu mais ninguém, pelo menos. Estamos no draft? Estamos no draft. Draft a gente vai estar. A gente não tá nos playoffs de novo, né? Vamos dar uma simulada aqui. Vamos ver quem que vai ser o campeão dessa temporada. Brooklyn tá avançando. Chegou de novo e vai dar o New Orleans Pelicans pra cima do Detroit Pistons. Zion Williamson Finals MVP. Mais uma temporada de título aí para a equipe do New Orleans. Sempre bugada aqui no 2K. LeBron James não vai se aposentar ainda não, nem tu, Chris Paul, vocês dois vão voltar ainda, assim como Kevin Love. Beleza, alguns outros jogadores se aposentaram aí. Steph, Tom Thibodeau volta e o resto pode se aposentar mesmo. Hall da Fama, ninguém. Loteria do draft mais uma vez. Nós temos a primeira escolha ali via Los Angeles Clippers e a terceira via Houston Rockets. A nona também. Caraca, bicho. Nós temos muita escolha e caímos em todas, hein? Nós não ficamos nem com a primeira... Ficamos com a quinta, a sétima e a décima. Cara, a gente tem jogadores com contrato aqui. Quem que a gente tem além agora do Devin Booker e tal? Vamos dar uma olhada. A gente tem o Shai Alexander, o Cameron Reddish, o Wembanyama. Ah, o Booker é contrato expirante, né, cara? Agora que eu vi, vamos ter que tentar trazer o Booker traíra de novo, né? Quem viu o vídeo do rebuild lá, spoilers, né? Alerta de spoilers aí. O vídeo do rebuild lá do Phoenix Suns.
foi duro, né, o que fez o Devin Booker, né, que ele foi pro Minnesota, né, traiu o movimento. Vamos trazer aqui o Trent Peterson, quer dizer, vamos ver se ele... Não, ele não aceitou, né? Fazer seu Wayne Taylor, então, beleza, show de bola. Então a gente não tem nem como fazer um splash, na verdade, porque a gente tem somente o Shai Alexander e o Cameron Reddish aqui sob contrato, a não ser que a gente consiga fazer um splash aqui com o Cameron Reddish. A décima e a sétima escolha, mais o Cameron Reddish, o que que nos dá? Jeremy Grant, Rudy Gobert, Wendell Carter Jr., Yusuf Nurkic, Ben Simmons, e Sharif O'Neal, TJ Warren, Anthony Simons e Keldon Johnson. Nossa. Não muito agradável, né? Não muito agradável. Acho que vamos draftar mesmo e depois a gente vê o que a gente faz, viu? Vamos pro draft da NBA. Quinta escolha nesse draft. Tem aqui Omar Biliu, Jamal Ford, tem o Ryan Bowley, SG, Bae Fall, Center, Matt Bailey. Tenta pra vir do banco, seria interessante, mas eu acho que ele vai estar disponível lá na sétima escolha, que é o que a gente tem também. Então vamos draftar esse Omar Biliu de Georgia Tech. Nós temos agora também a sétima escolha. A gente pode draftar então esse Bae Fall pra vir do banco, né? Pra ser nosso center reserva. Não precisa trazer, digamos, o Nerlens Noel. Agora essa décima escolha, bicho. Bom, acho que dá pra gente... Pô, sinceramente, acho que agora dá pra gente trocar, viu? Sei que eu tô falando isso o tempo todo, mas vamos ver se a gente não consegue trocar, não. Pelo amor de Deus. Alguma coisa aí. Nos ajude agora. Clint Capela e Kevin Herter. Pô, as mesmas ofertas, né, cara? Será que eu pensei? Mas não, né, cara? A gente tem que pensar no Devin Booker também. Tem que pensar em trazer o Devin Booker. Então não dá pra gente ficar tomando muito salário, não, infelizmente. Vamos ter que draftar mesmo, cara. De momento, vamos ter que draftar. Então esse Matt Bailey, vamos draftar também. Com a 14ª escolha, vamos escolher sempre os melhores, né? Com essas classes de draft, eu não faço a menor ideia quem seja bom, quem que não seja. Então, Jalen Washington. Isso. Agora a escolha de segundo round que eu tenho, né? Essa aqui eu vou trocar mesmo. Trocar por outras escolhas de segundo round, né? No caso, vamos ver. Acabou o draft, então tá aí, nós ficamos com o jogador overall 77, tá bom? O melhor foi o DJ Wagner, overall 84, e o Mike Williams aqui foi como segundo overall. Beleza, rookie signings, então o Billy é 77, ou o BFA o overall mais alto ainda, né? Overall 78, o Matt Billy overall 75, o PJ e o Jalen Washington aqui overall 71. Team player options: Jabari Smith com certeza, Josh Giddey com certeza, Osmane Dieng com certeza, Kennedy Chandler com certeza, Trey Mann também, Aaron Wiggins. Robinson Worth que já deu, né? Vamos mandar ele passear. E o Aaron Wiggins, cara, acho que vamos mandar ele passear também, viu? Vamos trazer só esses jogadores que realmente vai ter minutos importantes no time. Beleza. Qualifying Office, Pokusevich, que sim. Já overall 79 apareceu ali, né? Moratorium. Nós temos aqui do Devin Booker. Vamos trazer... Devin Booker. Chega de trairagem, Devin Booker. Vem pro time, pô. Vamos oferecer aqui o máximo pra ele. Chega de trairagem, pô. Quem mais? Tem o Pokusevski. Pokusevski, então. Vamos trazer aqui. 3 anos tá ótimo esse contrato pra ele. Vamos lá. Vamos dar pra trazer os 3. Ah, o Pokusevski vai ter que dar match ali na oferta. Então, enfim. Beleza. Dá uma olhada no elenco. Chega os Alexander Kennedy Chandler, Devin Booker, Josh Giddey, Trey... Nossa, essa posição de SG tá sobrecarregada, né? Mas é que o Devin Booker vai jogar de Malford. Então, os Manny Dieng, Cameron Reddish, Jabari Smith, Pokusevski, o Banyama, Fall e Nerlens Noel. Caraca, a gente vai precisar trocar, velho. A gente vai precisar trocar alguém. Não dá, velho. Tem muito jogador nesse time. A gente vai precisar pensar em trocar alguém. A gente pode pensar em trocar aqui o... jogador que a gente draftou agora, o Marra Bill. 3 jovens jogadores, ó. Cameron Reddish, Shaquille O'Neal e Matt Bailey. Jeremy Grant, Rudy Gobert. Caraca, essas ofertas também são duras, viu? Essas ofertas não ajudam. Vou ter que fazer uma oferta por minha conta. Será que é possível a gente trazer o Jason Tatum? Cara, olha o valor do Jason Tatum. Jesus amado, velho. Vamos fazer essa primeira oferta. Come on, man. Não brinque com o GM aqui. Eu sei fazer ofertas, tá bom? Não brinquem com o GM aqui. Jason Tatum is on the team. Oh my God. Oh my God. Caraca. Olha só quem a gente conseguiu trazer, senhoras e senhores. Eu acho que ele vai vir do banco. O Devin Booker pode ser nosso SG. Cara, o Trey Mann vai ficar até assim. Meu Deus, cara. Olha esse time. Esse é o Tatum's Money Dieng. Jabari Smith, pouco certo. O Jason Tatum, cara, pode jogar até de PF, talvez. Player Progression. Jason Tatum ficou. Devin Booker caiu 3 de overall. Dá pra entender, mano? 27 anos, cara. No prime dele, ele caiu 3 de overall. Chega o Zé Leandro, caiu mais 1. Jabari Smith, o Banema upou 1.
Josh Giddey, Ousmane Dienga, Kennedy Chandler, Trey Mann, Pokusevski, Andres Noel, beleza. Vamos olhar como é que tá o time. Chegas Alexander, Devin Booker, Jason Tatum, Jabari Smith e Wembanyama. Caraca, olha esse quinteto do Oklahoma, hein? Olha esse quinteto, bicho. Josh Giddey vindo do banco, Ousmane Dienga, Kennedy Chandler, Trey Mann. Cara, não, né? Aí acho que daí dava pra ser o Baefal aqui vindo do banco. No lugar do Trey Mann. Infelizmente, né? Não vai ter espaço pra todo mundo. Cara, o Kennedy Chandler tá com média de 4 pontos. O Trey Mann, 9. Não, então vai quem ganhar esses minutos vai ter que ser o Trey Mann. Vai ter que ser o Trey Mann. Então, Pokusevski, Baefal, Trey Mann, Ousmane Dienga, Josh Giddey, Wembanyama, Jabari Smith, Jason Tatum, Devin Booker e Shai Gilgeous-Alexander. Meu Deus do céu, cara. Olha esse time, mano. Olha esse time, cara. System Proficiency. 4 estrelas está o Balanced. Então vai ter... O 7 Seconds está 4 também. Acho que é melhor o Balanced, né? Ou... Acho que vamos de 7 Seconds. Vamos mudar dessa vez. Vamos de 7 Seconds. E estamos no All-Star Weekend. Nosso time está com recorde de 35 vitórias e 18 derrotas. Finalmente uma boa temporada. Ah, quem que está no All-Star Game? Jason Tatum aparece ali. Quem mais? Só o Jason Tatum, gente. Só o Jason Tatum? Que beleza, né? Só o Jason Tatum. Mas vamos mostrar pra vocês os stats da temporada, como é que estão os nossos jogadores. Player stats, Devin Booker 18 pontos por jogo, Jason Tatum 18, Shai Gilgeous-Alexander 17. Vocês estão vendo que tá bem... É, todo mundo tá marcando ponto, né? Ousmane Dienga com 12 pontos vindo do banco, Jabari Smith com 11 pontos, Victor Wembanyama com 11 pontos, Josh Giddey com 10, Trey Mann com 9, Baefal com 7, Pokusevski com 6, Bill aqui com... 3 pontinhos. Cara, não tem o que fazer mais. Vejo vocês lá no final da temporada. Fim de temporada, recorde de 59 vitórias e 23 derrotas. Trae Young foi o MVP da temporada. Mike Williams, Rookie of the Year, com médias de 28 pontos por jogo. Jesus amado. Pouco roubado essas classes de draft, né? Vencemos sexto homem do ano de novo. Giannis, defensor do ano de novo. Most Improved Player, Derek Whitehead. Nate McMillan foi o treinador da temporada. Empatado, mesmo recorde que o nosso. Poderia ter sido... O Mark Danou, por que não, né? Primeiro time da NBA, não tem nenhum jogador nosso. Segundo time da NBA também não, porque nosso scoring foi bem dividido, né, cara? A gente não teve ninguém que se destacou, né? E olha só quem nós vamos enfrentar. O time bugado, né? O time bugado nós vamos enfrentar. Meu Deus, cara. Olha esse time do New Orleans Pelicans. É bugado, tá? Vamos diminuir a nossa rotação, você tá ligado? Chegou a hora dos playoffs. 8 homens. Vamos ver. Cara, o Fall aqui tava com on fire. Vamos precisar de um center reserva aqui, né? É, acho que daí em vez do Bill aqui, que tá com um ponto de média, vamos dar esses minutos pro Fall. Play physical, velho. Play physical. Play physical contra o New Orleans. Simulate game, vencemos o jogo 1. 144 a 118. Nossa senhora, que massacre. Ó o Fall aí, ó. 22 pontos pra ele. Jogo 2. 2-0 na série. Agora chegou a nossa hora de ser bugado, New Orleans. Chegou a nossa hora de ser bugado. Devin Booker com 38 pontos. Josh Giddey com quase triplo-duplo vindo do banco. Shai Gilgeous-Alexander com 18. Wembanyama com 18. Jason Tatum aqui com triplo-duplo. Jogo 3. 3-0. Show de bola. 132 a 103. Shai Gilgeous-Alexander com 33 pontos. Jason Tatum com 22. Wembanyama com 19. Agora é Simulate Round. 4-0 no New Orleans Pelicans. E nós vamos enfrentar agora o Dallas Mavericks de Luka Doncic, overall 98, Marcus Garrett, Scott Lewis, Tobias Harris e Walker Kessler. Nossa, nosso time é pra passar o trator, né? É pra passar o trator, bicho. Opa, opa! Eu não consegui pausar, 2K. E a gente perdeu em 6 jogos para Luka Doncic, né? Só pode ter sido, pô. Simulate playoffs, o Dallas vai ser o campeão? Vai ser o campeão. Pelo menos a gente perdeu pro campeão. Perdemos pro campeão. Vocês sabem que eu vou pra mais uma temporada, né? Vocês sabem, né? A gente tá bem demais, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Nós estamos bem demais, cara. 55 vitórias e 7 derrotas até o momento, cara. Olha isso, velho. Nós vamos quebrar o recorde, pô. Ah, não dá mais, né? Não, agora já não dá mais. Esse time é imbatível, pô. Na temporada regular, pelo menos é, né? Cara, olha o monstro que a gente criou. 72 vitórias e 10 derrotas. MVP foi o Nikola Jokic. Nassir Cunningham, Rookie of the Year. Vencemos o sexto homem de novo, né? Agora ele tá colecionando o sexto homem pra ele. Giannis, defensor do ano. Jericho Sims, Most Improved, foi pra 3 pontos por jogo. Parabéns aí pelo prêmio, né? Mark Danou, Coach of the Year. Primeiro time da NBA, não tem ninguém nosso.
Segundo time da NBA também não tem ninguém nosso. Terceiro time da NBA também não tem ninguém nosso, porque a gente é um time, né? A gente não pensa no individual. Vou mostrar pra vocês os stats aqui. A temporada, Jason Tatum com 20 pontos por jogo, Devin Booker com 19, Shai Alexander com 18, Ousmane Dieng 12, Victor Wembanyama 12, Jabari Smith 12 também, Josh Giddey 11, Bayefal 10, Kramer 7, Pouco Sevski 7, nem preciso falar pra vocês que a gente foi o primeiro na Conferência Oeste, e olha quem nós vamos enfrentar. Revenge time, senhoras e senhores, é hora da vingança diante do Dallas Mavericks. Vamos diminuir nossa rotação de novo pra 8 homens aqui, cara. Não, aqui que vai ganhar minutos é o Ousmane Dieng, pode ser o Josh Giddey ganhando mais minutos aqui. E é isso, né, cara, nossos principais jogadores têm que jogar mais mesmo. E novamente aqui play physical, né? Play physical. Cara, já quero sentir pelo jogo 1, né, cara? Tá aí o time do Dallas. Cara, é pra gente passar o caminhão nesse time, velho. Aí, jogo 1, vencemos. 140. Foi pro overtime, hein? Foi pro overtime, tá? Jogo 2. 2-0 na série, beleza. 137-121, Jason Tatum com 26. Victor Wembanyama com 20 pontos e 12 assistências. Fala do meu center que sabe passar. Jogo 3, 3-0 na série, show de bola. Vamos agora pro quarto jogo e a varrida, é assim que se vinga do time. 4-0 pra cima do Dallas e agora vamos enfrentar a equipe do Utah. Opa, opa, que susto, cara, achei que ia simular tudo. Oh, shit. É, Utah Jazz que tá aí com o Sky Clark, Donovan Mitchell, Gavin Griffiths, Jeremy Grant e Rudy Gobert. É pra gente ganhar deles também com tranquilidade. Jogo 1, vitória nossa. 122-115. Jogo 2, 2-0 na série. Beleza. Jogo 3, 3-0. Que maravilha. Box score aí, quem tá indo bem. É o Shai Gilgeous-Alexander agora com 34. Jason Tatum com 30. Devin Booker com 23. Jogo 4. E veio. 4-0. Maravilha. Estamos deitando nesses playoffs agora. Estamos deitando. E vamos encarar a equipe do Houston Rockets, que tem Cole Anthony, Jalen Green, Dylan Brooks, Rui Hachimura e Yusuf Nurkic. Come on, man. Come on, man. Olha o que tá do outro lado ali. Olha o time que a gente... Olha o monstro que a gente criou do outro lado. É pra gente passar o trator também, hein? Jogo 1, vitória nossa. Tô indo com calma porque eu tenho medo do Simulation Round aqui da 2K, hein? Jogo 2, vitória nossa. Cara, isso, velho. Jogo 3, vitória nossa. Jogo 4 vai ser vitória nossa também. Chegamos na final sem perder nenhum jogo para encarar a equipe do Cleveland Cavaliers, de Darius Garland, Joshua Primo, Kendall Brown, Evan Mobley e Jarrett Allen. É um bom time, tem que admitir, né, cara? Vamos dar uma olhada aqui no playoff stats. Quem que tá indo bem? Jason Tatum com 25 pontos de média. Chega o Zazan com 23. Eu falei o nome dele todo errado, né? Shai Gilgeous-Alexander com 23, Devin Booker com 23, Josh Giddey com 14, Victor Wembanyama com 13, Jabari Smith com 13, Ousmane Dieng com 11. Vamos lá, time, estamos na final, agora é pra gente ganhar. Simulate Game, jogo 1 é vitória nossa, 117-89, loqueamos eles. É menos de 100 pontos pra ele. Devin Booker com 30 pontos. Ousmane Dieng com 24, Shai Gilgeous-Alexander com 18, Jabari Smith com 11. Beleza, jogo... Calma, calma, não é Simulate Round não, não é Simulate Round não, vamos com calma, vamos deliciar esse título aqui, 2-0, beleza, quem que vai ser o Finals MVP, hein, 3-0, maravilha, maravilha, o título vai vir, é vitória e título para o Oklahoma City Thunder, estou de volta, hein, GM Anthony do canal Sexto Homem, está de volta no Prime, Oklahoma City Thunder, campeão da NBA, Victor Wembanyama com 13 pontos por jogo e 10 rebotes foi o Finals MVP? Pô, bem, né? Beleza, tranquilo, então. Então tá aí, trouxemos um título pra franquia do Oklahoma, usando as escolhas de draft, trocamos escolhas de draft. O Shai Gilgeous-Alexander ficou no time, overall 89, Devin Booker a gente trouxe através de troca, foi o nosso shooting guard titular, Jason Tatum também através de troca, trouxemos ele aí overall 96, Jabari Smith overall 89, ficou desde o nosso primeiro draft, né, ele ficou, veio pra ficar, veio pra ser o cara da franquia também. O Wembanyama também virou nosso center titular desde que foi nossa primeira escolha e ficou. Overall 89, Josh Giddey veio, virou nosso sexto homem com armação de qualidade vindo do banco. Ousmane Dieng, Bayefal, que upou rapidamente, né, cara? Então já virou o nosso center reserva ali. Além disso, durante a temporada regular a gente teve o Kennedy Chandler que atuou, o Pouco Sevski também que atuou, Trey Mann, o Bill aqui que virou overall 88, enfim, ainda tivemos o Shaquille O'Neal aqui
no elenco. Beleza, pessoal? Então conto com o seu apoio, deixe seu like aí pro título, pô. Se inscreva aqui no canal pra continuar acompanhando a série de Rebuild e também as outras séries do canal. Vou ficando por aqui, um abraço e até a próxima.